Boa noite. Nós agradecemos pela presença de vocês, que nessa noite vocês tenham um encontro com o Espírito Santo, que eles possam, que vocês possam ser batizados, sinta-se a alegria e o poder e a graça de Deus na sua, na vida de cada um, que eu tenho certeza que nós estamos aqui com ele e nós levaremos ele, pela graça de Deus, para nossa casa, tá bom? Que Deus possa estar protegendo todos aqueles que ainda estão vindo. E agora um convite, vamos louvar ao Senhor. Pode permanecer sentados, tá bom? Agora nós convidamos, quando ao toque do hino nós levantemos, vamos louvar nosso Deus, na certeza de que Ele é um Deus que nos a cada dia nos ampara, nos consola e nos guia, ainda que uma mãe viesse a nos esquecer de nós, e olha que o amor da mãe é verdadeiro, Ele nunca esquecerá de nós. Nós tenhamos essa certeza no nosso coração. Não me esqueci de ti. E você que ainda perdeu a esperança, ele virá, ainda que ele não esqueceu de nós. E em breve, muito em breve, ele virá para buscar o seu povo escolhido. Se as ondas desta vida destruírem sua fé e fizerem que duvides de que em breve voltarei, volve os olhos.
graças mesmo ser tão fácil esquecer o que falei. Se na história deste mundo já meus pés empoeirei, mesmo que uma mãe viesse de seu filho esperando nós e nossa família, que nós nos preparemos para essa grande volta. Boa noite a todos. Boa noite. Maranata. Senhor, antes de eu cantar, vamos fazer uma breve oração? Oremos. Querido Deus, bondoso Pai, obrigado, Senhor, porque o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Nos enche, ó Pai, nesse momento com o teu Espírito Santo. Cuida do pastor Leandro, que te pedimos. Dei a te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. A música que eu vou cantar, ela fala sobre a festa no céu que acontece toda vez que um de nós nos entregamos. Te deixará sozinho a caminhar, contigo estará sempre a trilhar. Haverá uma festa no céu quando você se entregar. Cristo vai te amparar quando você voltar. Então por que não se arrepender? Hoje chama você, erga tua voz em oração. Só basta lhe pedir perdão. Chegou os momentos mais difíceis. Estava sem destino a vagar, mas ao clamar o nome do Senhor,
pedi perdão naquela sincera oração. Cristo disse: vai, não te preocupas, a minha promessa aqui está. Os teus problemas sim, eu resolvi, não há mais motivos pra chorar. Então agora vai, filho meu, a tua fé te curou, a tua fé te salvou, teu sangue te resgatou. Hoje há uma festa no céu, pois meu filho se entregou. O céu inteiro celebrou quando meu filho então voltou. Repreender, Cristo hoje chama você. Erga tua voz em oração, só basta lhe pedir perdão. Boa noite. Valeu pelo esforço, pela disposição de estarmos nós aqui juntos, mais uma vez, mais um domingo, para estudarmos e avançarmos nas profecias da Bíblia. Então, fico muito feliz. Se você ainda não apertou a mão de quem está do seu lado, aí aproveite esse momento. Aperta, não precisa correr muito o banco, não, só de quem está do seu lado mesmo. Aperta. Se for tua esposa, fala aquelas palavras de carinho, né? Se for um amigo seu, vizinho seu, seu pai, seu irmão, deseja para ele a paz do Senhor Jesus Cristo, porque esse lugar aqui que você está é solo sagrado. Aqui é onde as bênçãos do Pai é derramada, aonde nós nos confraternizamos, dividimos o pão da vida, que é a palavra do Senhor. Então, digo a vocês desde já, se você veio cansado, está com as suas malas, procurando um lugar de descanso, pode deixá-las aí, porque aqui é o seu lugar. Vamos orar para que Deus nos abençoe? Santo Deus, quero, em nome de Jesus, suplicar as bênçãos desta noite. Muito obrigado, porque talvez houve alguns estímulos para que nós não estivéssemos aqui. Estímulos contrários, pensamentos, talvez, deixa para a próxima. Ou hoje, não, indisposição. Mas superamos, estamos aqui. E se estamos aqui é porque o Senhor tem uma porta de graça para nós entrarmos. Queremos te suplicar para que essa palavra seja compreendida. O livro do Apocalipse não é um livro difícil de compreender. Mas, na realidade, ó Deus, existem algumas coisas, alguns elementos que precisam ser comunicados diretamente do céu para o ser humano. Então, não são minhas palavras, são as que o Espírito vai traduzir no coração. Então, abençoa, pedimos essas bênçãos, em nome de Jesus, amém. Vamos para a nossa Bíblia, você pode pegar a Bíblia, pode usar seu smartphone, pode usar aquilo que tiver à sua disposição para poder acompanhar os versos que nós vamos estar lendo aqui. Hoje o tema é juízo final. Você já vê uma criança num bosque, perdida na noite, um adolescente ali, né? Essa figura do juízo final, geralmente, nos traz uma apreensão, uma preocupação até certo modo. Porque uma coisa é certa, um dia eu e você vamos dar conta de todas as decisões que tomamos aqui nessa terra. E o juízo final é a sentença de bênção ou de condenação. E aqui é falado no juízo final que Deus, ele é tão bondoso, tão longânimo, que não houve e nunca haverá alguém que se perca, que não seja pela sua própria escolha. Então, essa noite nós vamos abrir o livro da vida, que é a palavra de Deus, em Apocalipse capítulo 20. Esse capítulo 20 do Apocalipse, ele vem com uma série de elementos importantes, não vamos explorá-lo completamente, porque, de fato,
É um livro muito rico, né? É um capítulo muito rico de detalhes. Então, vamos pegar as partes mais importantes, aquelas que o nosso tempo nos dá à disposição, e vamos ler. Convido a você a ler o Apocalipse, capítulo 20, versículo do 1 ao 10. Eu vou lendo aqui, você me acompanha aí, e juntos nós vamos avançando na compreensão da palavra de Deus. Lembrando vocês que no domingo passado estudamos o capítulo 19, tá bom? Onde falamos das duas bodas do Cordeiro, as duas ceias, né? Uma que vai ser alegria e a outra que não vai ser tão alegre não, onde as carnes dos seres humanos vão ser os alimentos para as aves. E uma boda do Cordeiro que vai ser muito festiva, uma mesa muito farta para aqueles que foram salvos e redimidos no sangue de Jesus. Capítulo 20, versículo 1 ao 10, eu leio aqui, vocês me acompanham aí. Vi descer dos céus um anjo que trazia o que na mão? Uma chave do abismo e uma grande corrente. Ele prendeu o dragão, a antiga serpente que é o diabo, Satanás, e acorrentou por quanto tempo, igreja? Lançou-o no abismo, fechou-o e pôs um selo sobre ele, para assim impedi-lo de enganar as nações, até que terminasse em quanto tempo? Muito bem, vamos aqui comigo, vamos entronizando e vamos avançando. Depois disso, é necessário que ele seja solto por um pouco tempo. Vi tronos em que se assentavam aqueles a quem havia sido dada autoridade para julgar. Vi as almas dos que foram decapitados por causa do testemunho de Jesus e da palavra de Deus. Eles não tinham adorado a besta nem a sua imagem, e não tinham recebido a sua marca na testa nem nas mãos. Eles ressuscitaram e reinaram com Cristo durante quanto tempo, igreja? O restante dos mortos não voltou a viver até se completasse o que, igreja? Esta é a primeira ressurreição. Felizes e santos, dependendo da tradução, é bem-aventurados, né? Os que participam da primeira ressurreição. A segunda morte não tem poder sobre eles. Serão sacerdotes de Deus e de Cristo. E reinarão durante quanto tempo, igreja? Versículo 7. Quando terminarem os... O que, igreja? Satanás será solto de sua prisão e sairá para enganar as nações que estão nos quatro cantos da terra, Gog e Magog, a fim de reuni-las para a batalha. Seu número é como a areia do mar. As nações marcharam por toda a superfície da terra e cercaram o acampamento dos santos, a cidade amada, mas um fogo desceu do céu e os devorou. O diabo que enganava foi lançado no lago de fogo e enxofre, que arde, onde já haviam sido lançados a besta e o falso profeta. Eles serão atormentados dia e noite para todo o sempre. Juízo final. Quando nós vamos paginando a nossa Bíblia, chegamos em Jeremias capítulo 25, versículo 33. Confirma para mim lá. Vamos lá? Jeremias capítulo 25, versículo 33. Nos fala acerca desse juízo, dessa penitência, dessa condenação. Jeremias capítulo 25, versículo 33. Temos aqui as nossas visitas, tão amadas e queridas. Aqui que eu estou vendo, assim, de bate-pronto, o Romildo, o Leandro também, sejam muito bem-vindos. Se temos mais algum adorador aqui que está nos visitando, por favor, levante sua mão, se apresente, porque você é muito bem-vindo em nosso meio aqui. Capítulo 25, versículo 33. E aí diz assim: naquele dia, os mortos pelo Senhor estarão em todo lugar, um lado ou outro da terra. Ninguém pranteará por eles, e não serão recolhidos e sepultados, mas servirão de esterco sobre o solo. Essa daqui é a penitência, segundo as Escrituras, daqueles que não foram salvos, que não reinarão com Cristo. Nós temos aqui a primeira ressurreição apontada no Apocalipse como aquela bem-aventurada. A palavra de Deus diz que aqueles que morrem em Cristo certamente ressuscitarão para herdar a vida eterna. E essa é uma grande promessa, Leandro,
que está registrado em um vasto campo na Bíblia. Em todas as passagens é falado sumariamente sobre essa esperança. E é em torno disso que nós nos reunimos essa noite aqui. Para declararmos em nome de Jesus que a morte não tem poder sobre nós. Que nós já vencemos pelo sangue do Cordeiro. Mas isso só será dado para aqueles que forem ressuscitados na primeira. Porque a segunda é o quê? Condenação. É juízo. É lago de fogo e enxofre. Obviamente que esse lago de fogo e enxofre não é aquele que é apresentado nos filmes e nem nos desenhos. Onde você vê aquele sujeito todo vermelho com aquele garfo espetando, né? E fazendo as pessoas sofrerem. Aqui é representado a eternidade desse fogo pelo fato único de que não vai ter como voltar atrás mais. Ou seja, o fogo que consome, ele acaba com a estrutura, com as moléculas, ele destrói, ele dizima a possibilidade da pessoa ressurgir, ou da pessoa tentar se recompor, ou de reassumir uma nova direção na vida. Ou seja, esse fogo ele tem consequências eternas, mas ele vai durar apenas o instante em que a matéria suportar. Isso quer dizer que a condenação terá suas consequências eternas, mas que, obviamente, o fogo vai durar enquanto durar a matéria. Apontadas essas duas ressurreições, vocês já entenderam comigo, já pegaram a visão? Podemos avançar? A pergunta é, se Deus condenou, julgou a humanidade, e agora, por essa expressão tão forte, que os corpos destes que não foram reinar com Jesus ficou por sobre a terra como um esterco, e que em Ezequiel fala que a carne deles servirão de alimentos aos abutres. E Satanás, o que, que acontece com ele? Qual que é a trajetória dele? Qual que será a penitência dele? Qual que será o fim dele? Afinal de contas, tudo isso desenrolou sobre a história da terra por conta de quem? Quem que é o algoz da humanidade? Aquele que insurgiu, aquele que fez fazer com que nós estivéssemos tão perdidos, tão iludidos com esse mundo. Quem que é o inimigo das almas? O arqui-inimigo de Deus? É o dragão, a antiga serpente, é o próprio Satanás. E aqui no capítulo 20 de Apocalipse, retrata um anjo que ele desce do céu. E como que Apocalipse descreve esse anjo? Segurando o quê? Uma corrente grande. E fala que ele aprisiona Satanás por quanto tempo, igreja? 1000 anos. Você pode me perguntar, e aí, pastor, tudo em Apocalipse é simbólico, é literal, esses 1000 anos são simbólicos, esses 1000 anos são literais. Tudo indica que sejam literais, que sejam 1000 anos de fato. Porque enquanto Satanás está preso aqui na terra, eu quero que vocês montem esse cenário na sua mente agora, para que vocês possam entender cada momento e cada situação, para que vocês não fiquem perdidos. Ponto número 1, Jesus vem com poder e grande glória, amém? Ele vai vir cheio de anjos, o céu vai se rasgar, e quando a glória do Senhor bater por sobre a terra, aqueles que estão salvos terão o coração invadido por uma alegria incrível, por uma felicidade sem precedentes. Nem o nascimento de um filho vai se comparar a essa alegria, nem, de repente, uma aprovação em um vestibular tão complicado e disputado. Nada na sua vida, criatura, vai ser tão feliz quanto esse momento, para aqueles que estão salvos. É o momento mais aguardado, é o momento onde as suas enfermidades, essa enfermidade que você carrega no seu corpo, diabetes, hipertensão, dores lombares, câncer, tumores, de repente dor de cabeça, enxaqueca, que você sofre, carrega por anos, doenças crônicas, é onde tudo isso vai ser retirado de você. É onde você vai ter um encontro real com a felicidade. Não é alegria. Alegria é um momento. Felicidade é um estado. E vai ser por um estado completo. Aquelas lutas que você tinha aqui na terra, meu parceiro. Aquelas lutas que você tinha para poder chegar nas coisas, nos seus compromissos, no horário. Não vai ter mais. Você não vai ter mais essas lutas, essas angústias. Decepções com pessoas, com amigos, com familiares. Decepções amorosas. Decepções no casamento. Decepções no trabalho. Acabou tudo. Tudo vai se fazer novo. E essa é a aguardada volta de Jesus, porque ela vai colocar as peças no seu devido lugar. E eu pergunto para você, compensa você ser fiel, aguentar firme os trancos que a vida pode te dar,
para que você esteja ao lado de Jesus nesse grande momento? Olha, queridos, eu estimulo você a batalhar, a lutar, a romper pela fé, porque esse dia vai ser muito esperado, muito aguardado, e eu espero te ver lá, em nome de Jesus, porque eu também quero estar lá e de pé, comemorando a volta de Jesus. Mas, por outro lado, vai haver pessoas que vão se lamentar profundamente pelas oportunidades perdidas, pelos apelos negados, pelo tempo desperdiçado e por todas as vezes que viraram as costas para Deus. Haverá também esse grupo de pessoas que vão querer que as rochas caiam sobre eles e tirem deles a vida. Mas a Bíblia diz que a morte vai fugir deles. Isso é importante eu retratar, eu falar. Por quê? Porque nesse exato momento está acontecendo um juízo. O juízo de Deus. A Bíblia retrata esses episódios de julgamento de Deus. E você encontra isso no Antigo Testamento, por exemplo, em Daniel. Se você for estudar a história de alguns reis, como Nabucodonosor, que ele sofreu algumas penitências de Deus. E também Belsazar, que também foi um rei que foi muito trabalhado. Mas a diferença dele para o seu avô é que o avô se arrependeu, tomou um novo rumo, tomou um novo destino, ouviu a voz de Deus. Mas ele, mesmo tendo as histórias, queridos, tantas histórias, a história de Sadraque e Mesaque na fornalha de fogo, isso é um testemunho vivo do livramento de Deus, o seu avô viu. E você acha que um avô com uma história dessa não ia contar para o seu neto? Não ia naquelas horas da tarde, com o sol baixando, com aquela brisa suave da tarde, com aquele cheiro de natureza, você sentado com o seu neto na varanda de casa, você não ia contar uma história dessa do livramento de Deus? Com certeza, Belsazar, do livro de Daniel, ele ouviu essa história, ele ouviu falar do Deus de Israel, ele, por vezes, quase foi convencido, mas ele ainda continuava penitente, desobediente. E a Bíblia conta, em Daniel capítulo 5, que ele fez uma grande festa, e essa festa foi para causar, para rebater, para falar assim: Deus não existe, o que existe é eu aqui, meu irmão, e mais nada. E com isso ele fez um banquete, a Bíblia fala em Daniel capítulo 5, que foi para 1000 dos seus mais importantes homens. Daniel não estava lá, só lembrando. E dentro dessa configuração, eles bebendo, se embriagando, comendo, fazendo tudo que é de errado. E aí, muitas coisas erradas em festa. Se você tem dúvida do que estaria acontecendo nessa festa, é só você olhar lá na sua rua, de repente, dependendo de onde você mora, onde tem aqueles fluxos que fecham a rua, não é verdade? E tem aqueles batidões, e você vê muitas coisas erradas ali. Vê ou não vê? É mais ou menos nesse nível as festas de lá, só que um pouquinho pior. Porque as tradições e os costumes pagãos dessas festas aos deuses, elas baixavam um nível assim que você nem imagina. É um nível carnavalesco de promiscuidade. E dentro de toda essa festa, o rei fala assim: ei, peraí, vamos usar os utensílios do templo lá de Jerusalém. Os instrumentos que eram utensílios consagrados, abençoados, santos, tidos como muito importantes para o povo judeu. E o que, que eles fizeram? Foram lá e começaram a se embriagar usando esses utensílios. Naquele exato momento, a Bíblia fala e relata que começou a escrever uma palavra na parede, escrevia assim: tekel, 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 mané parsim, que quer dizer: pesado fostes na balança e achado em falta. O julgamento veio. E no próprio livro de Daniel, capítulo 5, eu acredito que é o 21 ou 22, fala assim: ó, você sabia de tudo isso, de todas as vezes que o Senhor estendeu as mãos para você e você virou as costas ao Senhor. E por isso hoje você foi pesado e você foi achado em falta. Sabe o que quer dizer isso? Que as minhas decisões, que as minhas atitudes, que as direções que meus pés apontam o caminho, é que vai definir se eu vou estar salvo ou se eu vou estar perdido nesse grande dia. Oxalá que eu e você, diante do juízo de Deus, possamos achar a graça de Deus. Quero dizer para você, antes do juízo de Deus, vem a graça de Deus. Ninguém nessa terra vai se perder sem antes ouvir de Deus o perdão, a segunda chance,
a oportunidade de uma nova vida. E essa é a grande esperança nesse juízo de Deus. Para aqueles que aceitam a graça de Jesus, o perdão de Jesus, para aqueles que não negam a Jesus, eles vão ter uma oportunidade de agora refazerem as suas vidas, de redirecionar os caminhos e receber de Deus o privilégio que é da vida eterna. Amém? Mas você pode resistir, você pode negar. A graça, ela é gratuita e é para todos. Gratuita para quem recebe, né? Mas para quem pagou o preço foi muito alto. Jesus teve que morrer na cruz do Calvário para que você pudesse ter a salvação. Então é um preço alto. Mas ela é dada para todos, mas ela não é irresistível. Você pode resistir à graça de Deus. E como eu posso resistir? Ora, se um anjo do maior escalão do reino dos céus conseguiu resistir a essa graça, conseguiu resistir à oportunidade de perdão e de recomeço, o que dirá eu e você? E olha que ele teve o privilégio de andar com Jesus. Ele teve o privilégio de estar no escalão de primeira classe dos anjos, louvando e bendizendo o nome do Senhor. Está morando ao lado de Deus, no reino celeste, no reino dos céus, e ele, mesmo sabendo de tudo isso, conseguiu virar as costas para Deus e não aceitar a graça do perdão. Porque o problema do inimigo não foi simplesmente ele ter pecado contra Deus e ter desejado o lugar de Deus. O problema foi ele não ter aceitado o perdão de Deus e a oportunidade de uma nova vida, de um novo destino, de uma nova direção. E essa é uma grande verdade, essa é uma grande realidade em nossas vidas. Porque, no resumo de toda essa história que nós estamos contando aqui para você, no final vai ser bem assim. No final, vai haver um grupo de perdoados e um grupo de pessoas que não aceitaram o perdão. O perdão de Deus é uma coisa tremenda, não é verdade? E eu fico imaginando de como é difícil essa questão do perdão. Às vezes você se magoa com alguém e aquela pessoa vem e te pede perdão e você não consegue perdoar. Você sempre fica remoendo aquele negócio. O perdão acho que é a grande palavra da salvação, porque aqueles que vão ser salvos são aqueles que vão se reconciliar com Deus e receber o perdão dele. E por que não a palavra salvação pudesse ser substituída por perdão? Perdão em duas esferas. A primeira esfera, a esfera da qual você reconhece. E a segunda esfera, da qual você aceita. Essa é a soma que substancializa a palavra salvação. E eu quero perguntar para você essa noite: você já se perdoou? Você já passou uma borracha nesse passado? Que talvez até hoje você sofra com isso. Porque afinal de contas parece que o passado às vezes vem nos perseguindo. É ou não é verdade? Volta e meia você se depara com esse, eu chamo de demônios do passado. Mas que precisam ser superados e precisam ser deixados para trás. Porque no juízo de Deus, para que você passe a limpo, você precisa receber o perdão de Deus. Mas você precisa se perdoar e começar uma nova jornada. As coisas erradas, o erro de acertar o alvo, às vezes nos traz tantos fardos, que nos impede às vezes de vir para uma congregação de oração. Ah, pastor, ontem eu estava num lugar que não era para mim estar. Ontem eu fiz o que não era para eu fazer. Ontem eu bebi o que não era para beber. Ontem eu fumei o que não era para eu fumar. Eu não vou vir para a igreja. Eu vou abrir as mãos. Eu vou abrir mão dessas lutas, destes sofrimentos, dessas angústias, porque na verdade eu acho que a minha situação já não tem como mais ser resolvida. E aí eu quero dizer para você essa noite: a situação que Deus não resolve é aquela situação que não é colocada nas mãos dele. Se você colocar nas mãos de Deus, ele resolve. Se houver algo em você que mancha você e você quer se livrar dessa mancha, Deus tem o poder de te perdoar. Pastor, mas as pessoas não me perdoam. O problema é delas. O importante é você e Deus. Apegue-se com todas as forças que você tem. Porque eu tenho certeza que o perdão de Deus
é aquela força que rompe as correntes e as cadeias que te prendem. Certa vez Jesus, ele estava caminhando com seus discípulos. E era costume dos judeus, eu não sei que cabeça os judeus tinham. Nada contra se tiver algum judeu aqui, acredito que não. Mas eles não passavam em Samaria. Sabe aquele caminho mais longo para você não se cruzar com aquela pessoa que você odeia? Você está vindo. Você está vindo na mesma rua que a pessoa. Você viu a pessoa, o que você faz? Finge que não viu, atravessa outro lado, muda até de quadra, para não cruzar com aquela pessoa. Os discípulos estavam com Jesus, precisavam chegar a um caminho, mas nesse caminho, a reta era mais rápida do que a curva. Eles precisariam passar pelo meio da cidade de Samaria para chegar mais rápido. Só que, por orgulho, não, Senhor Jesus, eu não vou passar aí não. Vamos dar a volta, 40 quilômetros a mais, para não passar em Samaria. E aí você me pergunta, o que eles fizeram de mal? Uma briga no passado, de pessoas que nem existiam mais. Aquelas pessoas que brigaram por conta do templo, aonde deveriam ser a busca do Deus vivo, se era em Jerusalém ou se era em Samaria. Aquela briga, aquela rusga que aconteceu naquele momento, aquelas pessoas já morreram, já viraram pó. Mas os descendentes dessas pessoas ainda carregavam essa força, que é chamada de força do aprisionamento, da falta do perdão. Eles carregavam dentro de si. E eles seguravam aquilo porque, não vou rebaixar essa humilhação não. Eu não perdoo, não quero ser perdoado, não devo nada. Vou continuar em frente. E aí Jesus fala, não, peraí. Convém a mim passar em Samaria. Convém. Não, Jesus, não vamos não. Vamos. Não, Jesus, vamos não. Vamos. E a briga com Jesus começa, né? Porque é assim, quando nós sabemos que estamos errados, sabe? Quando nós estamos errados, e aí você fica questionando a Deus, sabendo o que é para fazer o certo, mas você fica, não, Senhor, é porque você não sabe dessa parte aqui. Queremos negociar com Jesus. Jesus fala, não, vamos lá. Ele cruza a cidade, os discípulos vão para os comércios ali comprar algumas coisas, e Jesus senta ao poço de Jacó. Ao meio-dia, um horário inesperado de alguém aparecer naquele sol quente, e aparece uma mulher. A mulher senta, começa a pegar água, Jesus pede água, ela reconhece que era um judeu, e ela fala, como que eu posso dar água para um judeu? E aí Jesus, obviamente, sábio, já entendendo os sentimentos, já olhando na afeição dela, a necessidade que ela tinha, uma necessidade incomum. E aí Jesus olha para ela e fala assim, filha, eu estou pedindo essa água física, ela vai me saciar por um momento, mas logo depois eu vou ter sede de novo. Então, o que eu quero fazer para você é uma troca. Eu vou te dar uma água que você nunca mais vai ter sede. E ele começou a contar a história daquela mulher, falar dos maridos que ela teve, das coisas ruins que ela viveu no passado, das frustrações, das amarguras, daquele peso que ela carregava sobre si. Ele ofereceu perdão para ela e está tudo certo, resolvido. Os discípulos chegam, veem aquela cena. Que é Jesus? Conversando com uma samaritana, não pode, Jesus. Jesus fala, fica calmo, fica tranquilo. Eles com aquele orgulho santo, né? Como que você pode? Você já fez nós entrarmos aqui em Samaria, não era para ter vindo. Agora você fez, você conversou com essa mulher. Aquele orgulho santo, aquele espírito de eu sou melhor do que você. Olha, eu estou numa condição superior do que você. Jesus, peraí, não é assim não. Dado alguns minutos, aquela mulher se retirou, e antes de Jesus sair daquela cidade, surpreendendo-se, um grupo de pessoas convertidos, querendo seguir a Jesus. Sabe, quando isso acontecer, se Jesus não rompesse esses paradigmas da falta do perdão, da falta de você olhar para o problema e falar assim, eu te perdoo, vamos recomeçar, vamos seguir em frente. Se não tivesse perdão naquele lugar chamado Poço de Jacó, jamais teria reconciliação. Os discípulos entenderam através daquela lição que a salvação é para todos, e todos precisam do perdão.
A verdade é que Satanás teve muitas oportunidades de se arrepender, de se converter, de mudar os caminhos. Só que ele foi incisivo. Ele trouxe a maldade para a terra. Ele contaminou o coração humano. E hoje você vive essa desgraça de vida, de sofrimento, por causa dessa semente do mal que está plantada em você também. A semente do Éden, através daquela serpente sedutora que enganou os pais, Adão e Eva, é a mesma semente que é colocada no meu e no seu coração para resistirmos ao apelo do Espírito Santo, a resistirmos a dar o perdão a quem precisa e a se perdoar para você seguir em frente e ser salvo. Satanás não tem mais chance. A Bíblia no Apocalipse fala que ele foi aprisionado por quanto tempo? 1000 anos. E que logo após esses 1000 anos de aprisionamento, não é em cadeias reais, correntes, mas é um aprisionamento porque sobre a terra vai estar quem? Só mortos. A Bíblia fala que vai estar todos jogados por sobre a terra, que não vai ter ninguém para sepultá-los. E praticamente Satanás, por ter tido aquela escolha, ele vai caminhar por cima de corpos e não vai ter ninguém a quem tentar. Não vai ter ninguém para ele montar estratégias. E passados 1000 anos, os salvos em Cristo Jesus, que estão lá no céu, vão retornar à terra junto com Jesus, para que a terra sofra uma renovação, para que ela sofra uma purificação, para que todas as coisas que estão destruídas sejam construídas, para que todas as coisas que estavam obscuras e apagadas recebam a luz da nova criação e do novo Éden. Naquela ocasião Jesus vai voltar, e é o que nós dizemos, é o chamado a última lágrima, porque esses 1000 anos no céu vão servir para que eu e você possamos ver que os juízos de Deus foram justos. O juízo de Deus foi justo. Aquela pessoa, pastor, que caminhava comigo, que vinha à igreja, por que ela não está aqui, Jesus? Jesus vai explicar para você. A primeira surpresa, você está lá. Se eu estiver lá, já está ótimo, né? Estou lá no céu, glória a Deus. A segunda é as pessoas que poderiam estar lá e não estão. Por quê? Você vai entender. E você vai analisar e vai ver que foram oportunidades que elas deixaram passar entre os dedos. Ou vamos estudar a Bíblia? Não, hoje não. Ou vamos para a igreja? Deixa para depois. Nada de fazer compromisso com Cristo, seguindo a própria vida, seguindo os próprios desejos, se entregando às paixões da terra, correndo atrás de conquistas e riquezas que logo passariam. Está correndo atrás de um carro? Daquele da moda? É, um dia ele vai perder o valor. E quando você tira da loja, você já sabe disso. As coisas materiais, elas vão perecer. O que vai restar é só aquilo que você plantou de ações e cultivou no coração das pessoas. E com certeza aquilo que você entesourou no céu. Nessa ocasião, queridos, haverá a última lágrima. Deus olhará lá de cima. Ele vai ver aquele grande exército que foram ressuscitados. E é a segunda ressurreição. A primeira já foi. Passou os 1000 anos. Jesus ressuscita agora o outro grupo, que é aqueles que se perderam, para receber a condenação eterna. E lá de cima, de uma nuvem branca, espessa, todos os santos e salvos com as suas coroas, com as suas vestes brancas, olharão para a terra e verão o rosto de pessoas conhecidas. De pessoas que talvez você até falou de Jesus, mas elas não aceitaram. E nessa ocasião, a Bíblia conta que vai ser um momento mais difícil para Jesus. Vai ser um momento mais difícil para os salvos e remidos. Vai ser a última lágrima. Porque naquele momento vai descer fogo do céu, vai consumir todos os ímpios que não aceitaram a Cristo. E aí nós poderemos descer a terra e novamente viver o plano perfeito de Deus. História triste, né, pastor? Mas não, é necessário. Não tem outra forma.
Não tem outro jeito. A maldade está grande. E o mundo vai de mal a pior. Não tem outra solução. É igual o metiolate antigo. Passava, doía, mas resolvia. Precisa ser assim. E por isso eu vim aqui essa noite para falar de Jesus para você. Para falar que você precisa estar pronto para esse grande encontro. E falar para você que você precisa entregar seu coração a Jesus. Leandro, Romildo, vocês precisam entregar o coração de vocês para Jesus. Isso não sou eu que estou dizendo. É a própria Bíblia. E ela diz que bem-aventurado são aqueles que estiverem nas bodas do Cordeiro e no reino dos céus, porque estes sim reinarão com Cristo para todo sempre. E aí eu quero fazer a pergunta a você: você deseja reinar com Cristo? Estar com Cristo? Então que você nesse momento possa cantar um hino muito especial, que é aquele "Não tardará, Cristo irá voltar". Conforme você for cantando, você vai orando. Vai falando assim: Senhor Jesus, como que eu faço para me alistar no teu exército? Como que eu faço para firmar a minha posição ao seu lado? E aí na oração, antes da oração, eu vou explicar para você como que você vai fazer isso. Para o lar.
não tardará, Cristo em breve irá voltar. Como que estará eu e você nesse grande dia? Você quer fazer parte do seleto grupo que vai estar cantando hosanas e louvores ao nosso Deus nesse grande momento? Então eu peço em nome de Jesus que você tome uma decisão na sua vida. Não adianta você querer mudança fazendo as mesmas coisas, estando no mesmo lugares. Quem vai no restaurante busca o quê? Comida. Quem vai no supermercado busca o quê? Alimento, mantimentos. E quem vai na igreja? Busca Jesus. Permaneça vindo para a casa de oração. Se você ainda não tem conhecimento da Bíblia, pare um momento, na sua agenda corrida, pare um momento, receba alguém na sua casa, vai estudar a Bíblia. A preparação não é para amanhã, é para hoje. Que você tome essa decisão, aí no seu coração. E se você tem um desejo de conhecer um pouco mais a Deus, estaria ali na porta, você pode conversar comigo. Que em nome de Jesus, nós vamos mostrar um caminho muito especial para você. Vamos orar? Santo Deus, eu te peço em nome de Jesus as suas bênçãos sobre a nossa caminhada. Chega de ficar no muro, de ficar na indecisão. Às vezes dizemos que perdoamos, mas carregamos o peso. Que perdão é esse? Às vezes falamos, ó, te perdoo, mas não passa mais onde eu ando, hein? Vira a rua, anda em outra quadra. A salvação tem que ver com perdão, com aceitação. Nos ajude a aceitar que somos perdoados e que o que Jesus nos dá não é peso. Ele nos dá algo leve, que não impede os nossos passos. Que nós possamos ser libertos, em nome de Jesus, de todo ressentimento, de toda mágoa, de toda angústia, de toda falta de perdão. E a pessoa que mais sofre, às vezes, somos nós mesmos. Porque, às vezes, perdoamos os outros, mas não nos perdoamos. Nos dê um campo livre, nos dê um caminho aberto. Se possível, abra o mar. Em nome de Jesus, é que eu te peço e te agradeço. Amém. Deus os abençoe e vos guarde. Lembrando, quarta-feira temos o nosso culto, sábado, 9:30 da manhã. E domingo às 7. Que Deus abençoe sua vida.